Representante José Religião Tolu agradece Bacaira Lassanana Guzmão, o equipa, nebelo que evento Grupo Coral. Agradecimento né, a todos os representantes da religião Tolu, nebe se rola parte e a competição Grupo Coral, nebe organiza o líder nacional, o equipa, li a Associação Turismo Religioso Timor-Leste, representante da religião Tolu, o muçulmano, protestante no Confucu, agradece a Bacaira Lassanana Guzmão, o equipa, também li a atividade, né, bele valoriza a juventude e a nação, né, no Hametin Paz. Italau Zare, ba buat nebe maka itatu para reta, né, muito importante maka unidade, fraternidade humano nem maka isso é importante entre ita ou ita, nem importante. Segundo, liucida né, ita seja nessa parceiro, seja nessa mitra ida nebe parte equipa abonana ninia, e mos parte a seu turismo religioso ninia, laos ida nede, mas bawoin, ita não fatia confiança, não fatia amuto ida ne, tamba evento de importante o de bele hamitin itene unidade ba fiar ninia hare situação ne be iha atividades idane ame agradece tep tep ba abonana ho ni equipa hanesa meios ida ke condis boas ambientes para ita bele halo convivência comum especialmente iha itene nasau ne i idane moso o propósito fundo ida o interona kata iremos halo o propósito até for valorização da nação Timor-Leste. E tenho a bonana por iniciativa é importante ter tebes para ali o Rússi atividades nessa né para ir também a meeting e tenho paz e tenho amizade e tenho friendship a mim é importante ter tebes e tenho tu mais apoio ajuda para e também luri iniciativa da né onde é que atividade ini hetan apoi husi líder nasional Kaira Lassanana Guzmão, ho equipa, no se organiza husi asosiasi turismo religioso Timor-Leste, Jimmy Fernandes, LGMN.